Oh, mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor. O céu se reveste de trevas, não temos um salvador. Não se te dá que morramos, podes assim dormir. Se a cada momento nos vemos, sim, prestes a submergir. Gerações de todas as idades, famílias inteiras aqui no primeiro coral da Assembleia de Deus no Brasil, que reuniu centenas de coristas para celebrar 93 anos de história. A corista Isa e a mini corista Gigi são peças fundamentais na composição do coral. As duas, avó e neta, são reflexo do empenho que há em cantar o Evangelho de Jesus. O coral, que iniciou na década de 20, sob a regência de Julião Silva, segue até hoje encantando gerações. Para mim, foi a melhor descoberta que eu já fiz na minha vida, foi o louvor a Deus. Eu fico muito emocionada, porque eu me alegro muito e vim cantar para Jesus. É o trabalho do Espírito Santo de Deus que vai tocando as novas gerações e através do exemplo dos pais, dos avós, aquele laço histórico, né, no coral, vai fazendo com que o coral se renove. Isa Décia é uma das mais antigas regentes em atividade, que iniciou sua trajetória quando ainda era criança. Desde os 7 anos de idade eu comecei cantando no conjunto de coral de criança. E aqui neste coral, desde o ano de 70... Eu comecei como corista, em 77 passei a ser regente e nunca mais me afastei. Maravilhosa graça, o som do Evangelho, hino da batalha. Como celebrar 93 anos e deixar de fora esse repertório? Tanto crianças quanto adolescentes, jovens que estão fazendo parte do coral de hoje, nada mais é do que o reflexo e resultado de oração e também de direcionamentos das famílias com relação a esse lado que é muito importante, o lado coral, essa forma de louvar, essa forma de adorar a Deus na nossa igreja, que dentro dos 93 anos faz parte da nossa história. Testemunhos, histórias e poesias. Vocês estão vendo esse grupo aqui, irmãos? Isso aqui é uma caixa de ferramentas. É uma caixa de ferramentas, porque daqui saíram evangelistas, saíram missionários, saíram pastores, saíram regentes. Aqui tem chave de fenda, tem alicate, tem chave de boca, tem chave de cordar. Resgatar a história, reviver por meio de canções inspiradoras. Sim, porque isso é de Deus e vai continuar.